Boa noite, galera de Carmópolis. Aquele abraço, aquele parabéns maravilhoso para o meu brother, do meu coração. Alô, Anderson, você, meu irmão, para sempre, feliz aniversário, muitos anos de vida, muita felicidade. O Cid Natureza dedica para você com todo esse carinho. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Anderson, meu parceiro!